Para o gnocchi, começamos por cortar metade de uma abóbora que vamos temperar com um ramo de alecrim, um dente de alho, o sumo e a raspa de uma laranja e uma pitada de sal. Levamos esta abóbora ao forno pré-aquecido a 150 graus por 45 minutos. Assim que a abóbora sair do forno, esprememos-la com a ajuda de um pano e reservamos este caldo. À abóbora, juntamos duas chávenas de farinha de trigo sem fermento e amassamos. Deixamos repousar um bocadinho. Depois é só esticar esta massa e cortá-la em almofadinhas. Para o molho, numa frigideira, colocamos então manteiga, queijo parmesão e o caldo que reservámos da abóbora. Temperamos com alho picado e deixamos engrossar. Num tacho com água a ferver, colocamos os gnocchis a cozer. Quando a água levantar novamente fervura, transferimos os gnocchis para a frigideira e adicionamos mais um pouquinho de queijo. Por fim, é só empratar com um raminho de alecrim, mais um bocadinho de queijo ralado, né? Pimenta, molho e mais uma noz de manteiga, porque enfim, manteiga é vida. Ou seja, não há nada melhor.